Tem que haver uma vida melhor do que essa. Agora não. Em breve. Aguente firme, irmão. Ele quer o nunca morto. O Mão Negra apareceu. Um dos servos dele. Ele foi enviado aqui para nos matar. Preciso reunir os homens. Os servos de Sauron são inimigos fortes demais para vocês. Tire o seu povo de Mordor esta noite, ou estarão mortos ao amanhecer. Lá, há um túnel secreto que leva ao Portão Negro. Harry, chegou a hora. Adeus, meu amigo. Então, os chefes locais não fizeram nada para impedir esse sacrilégio? Todos morreram em combate, Milord. Todos menos eu, o chefe Redbag. Felizmente, você ainda está vivo. Agora, me traga a cabeça desse nunca morto. Venha buscar você mesmo. O guardião do Portão Negro. Onde estava sua valentia quando sangramos sua mulher e estripamos seu filho? Matem ele! O Senhor do Escuro governará! Todo lugar!
saiam da frente e aprendam a arte de matar. Isso é o seu melhor nunca morto. Acabem com ele, seus orques sujos inúteis. Agora eu é que causo dor. Vou pegar tua cabeça. Guardião, hora de morrer. Sua vez não é agora. De volta ao trabalho, porcos, ao trabalho. Desarma ele! De volta à terra, nunca morto. Guardião, hora de morrer. Você agora pode dar o golpe final e provar o que vale a aposta de porco. Isso é o seu melhor nunca morto. Vou te ensinar o que é dor de verdade. Eu agora. Vem. Saiam da frente e aprendam a arte de matar. Corre em cima. Sua vingança, Talion, não é doce a escuridão. Você foi muito precipitado. Poderíamos ter aprendido muito. Ele massacrou a minha família inteira diante dos meus olhos. O que você teria feito? Você fala com os vivos? Ou apenas com os mortos? Quem é você? Meu nome é Lytari, do Mar de Nurnen. Minha mãe disse que você estaria aqui. E aí está você. Bem, Lytari, do Mar de Nurnen. Devia ter ficado onde estava. Não há nada aqui além de morte. Lady Marwyn, a Rainha da Costa, deseja uma audiência com você. Ela teve visões do seu infortúnio. Uma rainha que tem visões. Visões do retorno do grande Celebrimbor. Ela deseja fazer uma oferta a ele. E que oferta seria essa? Isso é tudo que eu sei. Preciso obter provisões. A volta para Nurnen é longa e perigosa. Meu acampamento é perto daqui. Seria uma honra escoltar vocês.
Nós derrotamos o Marreta de Sauron. Mas o Mão Negra e o Torre ainda vivem. E o mestre deles? Estes escravos já se foram. Não, eles irão tão somente morrer. Somos nós os condenados. O que são? Essas torres de prata. São luzes para nos guiar na Terra das Sombras, caso todas as outras luzes falhem. Pálidos reflexos da luz de duas árvores e lembranças de um reino perdido.
Este chefe vive com medo. Traga a morte das alturas para atraí-lo e deixá-lo exposto.
acho que alguém se dá atrás dele. Preciso de reforço aqui. Agora só posso achar que você gosta de morrer. Da sombra do Senhor do Escuro. Sauron se torna mais forte a cada dia.
assim como a Torre de Barad-dûr. Nunca! Tome isso! Não entendeu ainda? Como que tu acha que o Tulgok ficou tão bom no machado? Foi de lutar com os bonecos o tempo todo. Ok, estou pronto. Abram a jaula! Você veio me tirar a vida, como prometeu. Mas suas promessas são vazias, e é você que vai perder a vida. O cheiro de carne fresca sempre atrai os abutres. E eles costumam viajar em bando. Temos que ir. Agora. A rainha ficará feliz com a visita. Ah!
Estamos aqui. Lady Marwyn, rainha da costa. Mãe! O guardião caído do portão negro. Aproxime-se. Sua filha disse que tem uma coisa para mim. Não para você, Talion. O tempo está se esgotando. Muito em breve, o Senhor do Escuro e seu exército marcharão sobre toda Mordor. Mas um grande poder pode ser despertado para impedir isso. Por isso me chamou. Entre na cicatriz de Morgoth. Retire o artefato élfico dos Ghouls. Encontre o anão. Seja forte, mãe. Qual é a doença da sua mãe? Ninguém sabe. Ela piorou depois das viagens. E não existe remédio? Existe, mas o acampamento foi atacado. Preciso achar o caminho para a cicatriz de Morgoth. Há uma boa chance de encontrarmos o rastro dos Ghouls naquela caravana saqueada que vimos na ravina. O capitão podia ser mais tipo. Esse sabe liberar o ouro. Eu vejo a luz da lua aqui como Ifildin. Estas pedras são fragmentos. Quase esqueci. Como a rainha conhece seu passado? A antiga sabedoria é visível apenas no mundo dos espíritos. Ela enxerga os dois mundos. Então talvez ela nos leve àquilo que procuramos. Thank you.
Hir Gelar Mordor. A natureza prospera em Mordor. Nunca pensei que veria tanta vida em Mordor. É assim que o Senhor da Escuridão alimentará as tropas. Dela viram sua verdadeira forma. Ela quer despertar o Criador dos Anéis do Poder. Tomar-se, seu verme! Estes homens tribais estão desesperados. Farão de tudo para resistir aos Uruks. Temo que Lithariel jamais se renderá. Sua honra condenará a todos. Não há nada que esses Uruks não busquem profanar. Para eles, o belo existe apenas para ser destruído. Tem muito pele rosa maldito, fedendo até Fortmore. Tenho que agradecer aos Ghouls antes de matá-los.
Ghouls são como abutres. Eles comem tudo, mas deixam algo para trás. Temos que encontrar os rastros dos Ghouls. Como é que nós levamos o batedor de Murray pra cilada? Eu posso pedir ajuda que nem homem. Socorro! Socorro! Prende no chão! Olha, é o Tark. Perca sua mente! Thank you.
Esta fossa cheira à morte. Esta deve ser a cicatriz de Morgoth. Nas entranhas da fera, furtividade é minha melhor arma. Ficar no alto vai me manter fora de vista. Os ghouls temem o fogo tanto quanto a luz. Podemos usar aquelas chamas se as coisas complicarem. Mais um ataque, e essa caverna vai ser o meu túmulo. Feito pelo próprio Senhor da Escuridão. E sujo de sangue da minha família. Fomos traídos. Seu poder arde como a força de um farol e poderá arrasar toda a Terra-média. Eles vão insistir até restar somente nossos ossos. A tempestade passou. O perigo ainda não. Temos que sair dessa escuridão. Aquelas chamas vão detê-los. A entrada está próxima, assim como nosso fim, se não a alcançarmos a tempo.
Temos que sair dessa escuridão. Aquelas chamas vão detê-los. A entrada está próxima, assim como nosso fim, se não a alcançarmos a tempo. Pena encerrar sua carreira militar no bucho de um gorro, hein? Sou Thorfinn, caçador de feras. E aposto 10 canecas que pegou o tesouro que eu procurava. Bom, eu fico muito agradecido pela sua ajuda. Mas isso não te garante direitos de proprietário. É seu! Eu encontrei outra coisa muito mais valiosa. E que coisa seria essa? Meu novo parceiro de caça. O que você quer? Não me interessa, mestre anão. Mesmo que leve você ao cinzel que pertence a esse martelo? Toda criatura tem sua isca, não é? A diferença é que a sua é muito velha. Bom, se a emoção da caçada chamar sua atenção, minha tenda fica logo ali. Encontre o anão. E quanto à sua visão, Celebrimbor? Eu usei tudo o que ele me ensinou e forjei os três em segredo. Água, ar e fogo. Ah! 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 Ah!
Ele perdeu seu irmão. Caça e caçador. A morte leva-os todos. Só não sei de onde ela veio.